Boas, malta, bem-vindos a mais um episódio. Estamos aqui todos, uma coisa rara, mas espero que possamos passar muito valor aqui para a malta. Vamos começar a falar da reportagem da TVI, não sei ao certo quando é que foi emitida. Creio que tenha sido na semana passada, a falar do David, Global Youth Trading, David, GYT. Posso começar eu a falar? Fiquei bastante incomodado com algumas afirmações que fizeram em relação a esta solução, a esta este negócio do David. Pronto. De facto, o negócio em si é faz um depósito de 350 euros na corretora BD Suisse com o código do David. E entras no grupo de sinais, tens acesso ao grupo de sinais. Para mim, é uma solução bastante apelativa para quem quer fazer algum dinheiro, mas não quer estar a pagar por um serviço externo, ou sinais, ou educação, etc. Agora, obviamente que os testemunhos falam por si, os sinais não correm assim tão bem como esperado. Eu próprio não sou apologista de seguir sinais. Também nunca correram bem para mim quando segui sinais. No entanto, a própria televisão fez afirmações, no mínimo, escandalosas. Por exemplo, um senhor disse que fazer o depósito de 350 euros era o mesmo que dar dinheiro a um desconhecido na rua, quando uma coisa não está relacionada com outra. Nós não estamos a dar o dinheiro ao David, nós estamos simplesmente a fazer um depósito numa corretora. Nós temos total controle dessa conta. A conta é nossa, podemos levantar o dinheiro, podemos fazer trading, podemos ganhar, perder dinheiro, etc. Mas esse dinheiro nunca é do David. A relação que ele tem com a corretora está descrita num contrato qualquer. Ele ganha uma comissão quando nós entramos numa trade, ele ganha uma comissão quando alguém cria uma conta, mas de maneira nenhuma os 350 euros vão para o David. Ficam sempre no nosso controle. Depois, se o sinal corre bem, se corre mal, aí já é outra história. E aí, pronto, a televisão tentou fazer a sua cobertura, apelando que realmente o David não jogava limpo, ou seja, usava o seu estilo de vida com base nas comissões que ganhava, porque o seu estilo de vida não é suportado pelo dinheiro que faz no Forex, é suportado pelas comissões para apelar a malta a fazer Forex. Isso aí já tem os seus quês de dúvidas, não é? Se é certo, se é errado. De certeza que tem que haver algum disclaimer, de certeza que para estar completamente legal tem que estar escrito em algum lado, termos e condições, etc. No entanto, pronto, se uma pessoa vê de forma apelativa o estilo de vida do David e quer tentar subir, a solução dele pode correr bem, pode correr mal. Outra coisa que eu achei escandalosa foi a definição de leverage. Na televisão usaram alavancagem, e eu ficaria ok se o homem que explicasse o leverage estivesse sentado numa cadeira na meio de uma entrevista. Ok, não há assim muito escândalo. O que eu achei escandaloso foi ele próprio estar a fazer a apresentação com números, um diagrama, uns gráficos, etc., a explicar realmente o que era a alavancagem e a explicar de forma completamente errada. Ele basicamente estava a dizer que quando nós começamos uma conta, neste caso 350, mas pode ser 400 euros, etc., nós escolhemos uma alavancagem ou de 1 para 30, ou de 1 para 100, 1 para 400, etc. Atualmente, na União Europeia, o máximo é 1 para 30. Conseguimos ter uma alavancagem maior, mas tem outras condições. Eu atualmente uso de 1 para 30 nas minhas contas de trading. E o que é que ele estava a explicar? 1 para 30, ou seja, estávamos a aumentar a nossa banca 30 vezes. Em vez de termos uma banca de 400, tínhamos uma banca de 12 mil. Em vez de estarmos a usar a banca de 400, estávamos a usar a banca de 12 mil. Primeiro, totalmente errado. E depois era, se a banca de 12 mil variar 5% para cima, ou seja, se fizermos. Se ganharmos 5%,
Fazemos logo 600 euros. Yeah, do nada passámos de 400 para 1000 euros. Fantástico. No entanto, se perdermos 5%, passámos de 400 para menos 200. Ou seja, além de termos perdido o dinheiro todo, ficamos a dever 200 euros à banca, à corretora. Pá, totalmente errada esta definição da alavancagem. A alavancagem, a única coisa que permite é ter mais ordens abertas, ok? Não. Porque a verdade é, o Forex, as moedas fiat não variam assim tanto. Então, se eu com 400 euros comprar dólares e esperar que aquilo valorize, eu bem podia esperar 30 anos que não ia haver um retorno fabuloso. É por isso que usamos alavancagem, para que um retorno na ordem das décimas, nas centésimas, seja realmente 10, 20 euros. Agora, dizer que perdemos tudo, dizer que ficamos a dever à corretora, pá, totalmente errado. Rui, fala das margin call, que tu até trabalhas com isso, que é realmente a defesa que a corretora tem, não é? Pois, exatamente, isso foi o ponto que me deixou assim um bocadinho mais, pá, não direi chocado, mas que realmente eles deviam ter feito melhor pesquisa para a reportagem. É que do ponto de vista do negócio da corretora, isso não faz sentido nenhum, porque basicamente o que eles estão a assumir é que a corretora vai dar dinheiro grátis a toda a gente, vai estar disponível para perder todo esse dinheiro, para depois andar a cobrar de porta em porta às pessoas o dinheiro que elas perderam. Ou seja, se fosse assim, eu acho que neste momento nenhuma corretora estaria de pé, e a trabalhar. Porque não é assim que as coisas funcionam. Como tu disseste, a alavancagem permite ter mais ordens abertas, mas todas as corretoras têm uma coisa, que são as margin calls, que é a partir do ponto em que tu já estás a perder mais ou estás no limiar de perder. O dinheiro que podes devolver à corretora, ou seja, quando tu já estás a perder é mais do que tu consegues pagar com a conta que tens lá depositada, eles pronto, ou te mandam um e-mail ou te ligam a dizer que ou tu depositas mais dinheiro ou vão ter que fechar a ordem exatamente para assegurar que eles não vão perder mais do que te emprestaram. Ou seja, perder mais do que. Em primeiro, perder todo o dinheiro é errado, porque vai haver um ponto em que eles te vão ligar e te vão dizer: olha, tens que fechar porque não pode ir mais abaixo. Portanto, dos 350, talvez dê para perder de uma vez, pá, não sei, 200 euros, diria eu. Pronto, isso é logo uma das questões que tu estavas a falar da leverage que estava errada. E que deita abaixo tudo aquilo que eles disseram na reportagem. Isso é que, do meu ponto de vista, com a visibilidade que eles têm, que a TVI neste caso tem, estar a dar este tipo de informações assim, para milhões de pessoas, ok, eles fazem bem em alertar para os perigos, mas dar informação errada já é outra história, porque, ok, tem os seus riscos, mas não é uma coisa que as pessoas deveriam descartar logo à partida, não. As pessoas deviam tentar perceber e ver se é uma opção ou não para elas. Isso é que eu acho que está bastante errado. Portanto, eu também. O descontentamento que tu mostraste agora nestes minutos, eu partilho dele contigo. Mas o João, eu estava aí a querer dizer qualquer coisa. Epá, basicamente tu já disseste tudo o que eu ia dizer. Ia pegar um bocado também nessa questão das margin calls, mas já que tu percebes bem do assunto, não tenho mesmo nada a acrescentar. Sim, a questão aqui nem se trata de se tu percebes bem do assunto ou não, estás a ver? Imagina, o simples facto de tu saberes que as margin calls são uma realidade em qualquer corretora e que na reportagem eles não falaram dela, só por aí já é razão para não estar, para achares que eles não fizeram um bom trabalho, estás a perceber? Ou seja, tu não precisas de saber exatamente como é que as margin calls funcionam para perceberes que esta reportagem foi mal feita e passou a informação errada. O pior é que Pronto, é eles um estiveram bocado. sentados com um suposto presidente de uma corretora portuguesa e nada. Não mencionaram nada disso. Passaram a maior parte da informação errada, mas Pá, pronto. lá está, mas aí.
Mas aí deixa-me só dizer, aí tu não podes pôr a culpa no, nesse. Não, nem ponho, não. Eu não ponho a culpa nele de todo, eu ponho toda a culpa na plataforma em si, na TV. Exato, eles porque controlam imagina, a narrativa da reportagem. Exatamente, exatamente. Porque, por exemplo, esse presidente, eu acho que é da Optimal Investments, é uma coisa assim. Eu por acaso já o seguia há algum tempo. Imagina, ele fez uma entrevista para a TVI. Ele pode ter dado uma entrevista de 4 horas em que disse estas coisas todas, mas depois a TVI decide pegar só em certos xerdos, pronto, e turpa completamente aquilo. Não sei se foi isso que aconteceu ou não. Só estou a dizer que, pronto, neste caso a culpa não é. Ou seja, esse senhor não tem culpa nenhuma. Porque... Ou podem nem sequer ter perguntado nada, e só perguntaram o que a gente sabe. Yeah, exatamente, exatamente. Isso é a base das reportagens. Eles só tiram aquilo que lhes interessa e alteram aquilo de muitas formas, que às vezes até parece que a pessoa que estava a falar disse coisas que não disse. É tudo a parte da edição que eles fazem. A questão aqui, eu acho que já disse isto. Quando foi quando isto tudo começou com o Windows, é que imagina a TVI e qualquer outro tipo de plataforma de mídia com a visibilidade que a TVI tem, não deveria recorrer ao mesmo método que os supostos, tipo, não, eles não são criminosos, mas pronto, das pessoas que estão a falar, e é recorrer. É que, por exemplo, eles alegam... Terceira a verdade, isso estás a tentar dizer, não é? É que eles alegam que o Indo e o David, tipo, recorrem ao estilo de vida deles e não sei o quê para atrair. Mas depois a TVI não é isso que recorre, mas recorre, tipo, ao medo e à dificuldade destes mundos e assim para meter medo às pessoas, estás a ver? E isso também não é uma maneira, na minha ótica, não é uma maneira certa de trazer a mensagem, tipo, eles deviam tentar adotar uma postura educativa e tentar realmente, se é para pegar nestes assuntos, eles deveriam tentar explicar como as coisas são e depois deixar do lado das pessoas decidir ou não, estás a ver? E eles quase que assumem que as pessoas não devem fazer isto e depois só dão razões para não fazer. Pronto, isso é errado. Eles isso basicamente... É errado. Eles estão a negrir a imagem completamente de todo este mundo dos investimentos e mercados financeiros. Eles basicamente... É combater fogo com fogo. Yeah. Sim, a questão é que eles estão a afastar as pessoas. Porque imagina, eu pelo menos sou da opinião que todas as pessoas deviam investir. Não sei em quê. Isso depois há montes de coisas que tu podes investir. E isso aí depois depende, tipo, do teu apetite pelo risco, dos teus interesses pessoais. Mas toda a gente devia investir. E desde, tipo, quanto mais cedo melhor. A questão é que este tipo de reportagens só vão é afastar as pessoas de fazer isso, estás a ver? As pessoas vão ficar com a ideia, ah, pois aquilo é tudo muito difícil, ou aquilo é tudo tipo uma farsa. E outra questão, é que o Afonso também disse, é que o problema aqui nem é o modelo, o problema aqui nem era o Forex, nem era o modelo de negócio da corretora, porque, como o Afonso disse, aquela questão de tu poderes fazer um depósito e depois tens um serviço quase de borla porque a corretora vai estar a pagar comissões daquilo que tu fazes, pá, isso eu até acho que é um modelo de negócio incrível, porque é bom para ti que não estás a pagar um serviço fixo a alguém, é bom para a pessoa porque está a ganhar, pá, e a corretora também atrai clientes, ou seja, se isto bem feito, eu acho que dá para fazer aqui uma sinergia muito, muito fixe. O problema é bem feito, atenção. Bem feito, exatamente, bem feito. Exatamente. O problema aqui foi a questão dos sinais do David, alegadamente, tipo, não correrem bem, e depois ele dizer que corriam, dele não ter permissão para fazer isso, pronto, aqui é outras questões. Agora, quase tudo o que eles deram ênfase são coisas que são legais, tipo a questão do Forex, a questão disto das comissões, a questão da alavancagem, são coisas legais e que as pessoas deviam tentar perceber mais e perceber por elas se é uma coisa. Se é algo que eles se querem, tipo, investir nisso ou não. Pronto. Pá. Acho que foi muito má a entrevista. Mas pronto. A E entrevista não é a repara, reportagem. vai também um bocado de acordo àquilo que nós falamos há alguns podcasts atrás da mentalidade dos portugueses. Se a mentalidade dos portugueses e a literacia financeira já é o que é,
Então, depois Exatamente. isto vai afetar completamente os jovens, principalmente, porque repara, os jovens são o futuro. Se tu queres mudar a literacia financeira, tens de começar pelos jovens. E se os jovens nascem com esta percepção que isto é tudo muitos esquemas e que não vale a pena e que é difícil, etc., vais, de certa forma, estar logo a cortar as pernas. Bom, vais de certa forma, vais mesmo. Um rapaz da nossa idade ou até mais novo que veja aquilo, vai dizer, esquece lá isso. Não, e o problema é que isto vai. Imagina, não sei se isto já é uma visão muito pessimista ou não, mas isto potencialmente tem margem para ser ainda pior, porque imagina, quem. Ou seja, os jovens que hoje se sentiram enganados ou que não foram bem esclarecidos vão passar isso para os filhos, estás a ver? Ou seja, eu não tenciono passar isso aos meus filhos, de que não é alguma coisa que se devem meter, não. Eu tenciono dizer-lhes que eles devem ver por eles próprios e devem estudar. A questão é quem se sente enganado, tipo, é aquele ditado português, gato escaldado, de água fria tem medo, estás a ver? E vão passar isso para os filhos e vai-se perpetuar esta mentalidade. E isso é que eu acho, pá, acho mal, pronto. Mas Magalhães, aqui estamos nós a falar quer dizer disso. alguma coisa? A agenda, não é? Tipo, aquilo que a mensagem que querem passar é sempre mais importante do que apresentar evidências e factos. E, portanto, desde que as pessoas levem a mensagem que eles desejam, tipo, é o que importa. Para o Banco de Portugal, para o Banco Europeu, para os reguladores, para a TV, o que é importante as pessoas levar é: aquilo é perigoso, aquilo é tipo associado com esquemas, crime. E vocês vão perder dinheiro e é isso que vocês têm que contar aos vossos vizinhos, filhos, netos. Tipo, esqueçam, tipo, o que é que se passa, tipo, factos, evidências, o que é que realmente aquilo se trata. O que importa é a mensagem. Tenham medo, fujam. Tipo, e é isso que se vê, tipo, em todas as áreas, uma e outra vez, recorrentemente. O que importa é a mensagem principal, não importa a Ah, mas é o evidência. que vende, é o que vende. Não, é o que querem vender, tipo, mas Eu eu não tenho. estou a dizer que é, eu não estou a dizer que é completamente errado a tentativa de passar essa mensagem, tipo. Pá, a verdade é que a maior parte das pessoas vai, tipo, não tem instrução ou capacidade para investir em ativos tão voláteis e de risco. A cena é que não, ninguém explica nada a ninguém. Ó, João, aquilo que estavas a dizer. É verdade, a questão é que eu acho que as pessoas ao verem este tipo de entrevistas a falar sobre estas classes de ativos, pá, nem sei bem se é assim que se pode chamar, mas deste investimento mais arriscado, vão extrapolar para aqueles, se calhar, um bocadinho mais seguros, estás a ver? Tipo, investir, não sei, se calhar em ações de empresas que já estão cá há muito tempo, tipo Johnson & Johnson, tipo Walmart, pá, empresas que já estão mais consolidadas, que se calhar, ou mesmo investir tipo em fundos, tipo no S&P, no index do S&P, coisas assim, eu acho que vão acabar por extrapolar e pensar que isto é tudo a mesma coisa e que é tudo, pá, que é tudo um bocado shady e que é tudo muito arriscado e que vais perder o dinheiro e não vão acabar por agir, estás a ver? E pronto, isso depois vai ter consequências, obviamente. Mas pronto. Malta, vocês, não sei se já viram esta notícia, mas tem uma notícia que a Coinbase vai ser listada no Nasdaq, ou seja, a Coinbase vai ser uma public traded company, ainda já neste mês, dia 14 de abril. Quais são as implicações? Tipo, tu podes comprar ações da Coinbase? Basicamente, já vai ser isso. Bora comprar. E vai tipo o ticker, o símbolo vai ser coin, COIN. Tem ações de empresas de criptos. Isso é Tipo uma cena bem quais? fixe. Que, imagina, tu podes ter exposição às criptos, não necessariamente tendo criptos, mas tendo ações de empresas que estão expostas a criptos. Tens o caso da maior, que é a MicroStrategy. A própria empresa já viu retornos bastante bons, obviamente, não só pelo facto de comprarem criptos, mas pelo facto de também terem subido a sua valorização. Mas um ponto que eu queria aqui referir é: a Coinbase vai ser lançada e muito provavelmente vai ser lançada e vai ter um share, certo? Vai ter um market cap.
Já tinha ouvido rumores que com o market cap ia ser maior que, por exemplo, o market cap da Uniswap. E então aí tu ficas naquela suma centralizada, tem um market cap tão elevado, quanto é que não deveria ser um market cap, digamos, justo de uma descentralizada e tão inovadora como é o caso da Uniswap? E Eu acho então que aí. houve muita Desculpa, malta. acaba, Deixa, acaba. deixa, já, deixa-me só acabar e depois intervenho. Houve muita malta então aqui a referir que podia ser uma excelente oportunidade para investir na Uniswap ou para a Uniswap ter uma grande valorização, porque o market cap é um package underrated. A questão aqui é, eu acho que é um bocado a mentalidade, estás a ver? Imagina, isto no fundo nada vale nada. As coisas só vão valer o valor que as pessoas lhe atribuem, estás a ver? Eu acho que neste momento a mentalidade global ainda é muito centralizada. Ainda não, ou seja, este mundo tipo descentralizado, as pessoas ainda não veem isto mesmo como o futuro. Estás a perceber? Para além, se calhar, das pessoas que estão mais envolvidas em criptos, a maior parte da população ainda continua tipo. Meu, porque se tu viste, tudo no mundo é centralizado. Não há assim grandes exemplos de descentralização. Portanto, Mas esse caso. eu não sei se concordo contigo, porque imagina, tipo, uma das coisas pela qual as criptomoedas vencem muito é porque existe muitos liberais, existe uma grande onda tipo, de cena liberal, não? Acho que para que a malta tipo, cada vez está mais tipo social justice, tipo, mais de esquerda, e também tipo, pronto, já disse, nem sempre para a liberdade, mas tipo, existe cada vez mais aquela cena de nós temos tipo a nossa própria tipo independência e responsabilidade e individualidade, e Concordo, concordo. acho que isso foi uma cena que tipo a Bitcoin e as criptomoedas tipo, vingaram bastante bem, porque agarraram esse público, estás a ver? Mesmo que Sim, eles mas não ó tenham. João, olha lá. Mas olha lá, a questão, aquilo que tu estás a dizer é verdade. Cada vez mais está assim. Mas compara tipo o valor que está investido nas co nestes, nisto, nestas coisas descentralizadas com o que está nas centralizadas. Ah, mas Ou antes não seja, existia. o que eu estou a dizer é verdade que há cada vez mais, mas também é verdade que a percentagem ainda é muito pequena. Pronto, é só isso que eu estou a dizer, tá a ver? Isso também é porque Ou ainda é também seja, muito novo. Tipo, a Uniswap exato, exato. foi criada em Exato. 2018 e só para aí em 2019 ou 2020 é que por acaso superou em volume as transações da Coinbase. Foi um feito incrível para as DeFi. Neste caso, estás a falar diretamente. Já, estás a falar diretamente da Uniswap. Sim, mas ó Afonso, Mas as DeFi imagina. já existiram há mais tempo. Imagina, assim, é que o sítio onde tu podes estar mais exposto a plataformas descentralizadas é nas criptomoedas. Tipo, fora das criptomoedas, eu não assim agora de repente não estou a conseguir ver nenhuma plataforma descentralizada que tu consigas aderir. Certo? Pá, mesmo que seja errado, não terá muita visibilidade. E o que o Magalhães está a dizer é verdade, cada vez mais há procura por este tipo de plataformas, e nós vemos isso, obviamente. A questão é que fora das criptos, ainda é tudo para as pessoas que não estão envolvidas em criptos, eu acho que isso ainda não é bem uma realidade. Se calhar é um desejo, tipo, e é alguma coisa que as pessoas claramente têm dentro delas e que sentem que a centralização não está a ser boa, mas que se calhar ainda não reconhecem estas opções. Portanto, imagina, se tu fores ver o market cap das ações comparado com o market cap das criptomoedas, não tem nada a ver. Tipo, não tem nada a ver. Portanto, aquilo que eu estava a dizer é, não me espanta que a Coinbase, sendo uma plataforma centralizada, vá ter uma valorização muito maior do que a Uniswap, que é apenas neste momento um peixinho no meio do oceano das criptos, que mesmo assim é um oceano pequeno. Pronto, não sei se. É isso que eu não percebi. Tipo, pronto, a notícia em si, quando mete a Uniswap ao barulho, quer frisar que a Coinbase está a ser sobrevalorizada, porque é tipo, a Coinbase, pronto, é uma corretora, não tem nenhum token associado, não pode haver assim uma medida fácil de comparar, quanto que a Uniswap
também é uma corretora, mas tem o token. A questão aqui que eu não percebi foi: vão estar a sobrevalorizar a Coinbase por ser centralizada quando ela for listada na Nasdaq? Ou a Uniswap é que ainda não é muito valorizada injustamente? Então é uma boa tipo compra. Eu acho que aqui trata-se de uma questão de perspectiva. Porque se a Coinbase agora tem aqui os valores, fui aqui abrir a notícia, está aqui uma estimativa que a Coinbase vai ser valorizada no market cap de 67,6 bilhões, ok? Portanto, se eu for aqui ao CoinGecko, o market cap da Uniswap são 15, ok? Vamos falar de 15 para 67, ok? Ou seja, é uma grande diferença. Então, leva aqui um bocado a perspectiva de se uma plataforma centralizada consegue ter um market cap de 60 e tal bilhões, então uma descentralizada não deveria ter mais ou igual? É esta a questão. E então aqui há uma grande gap que eu acho bastante importante de referir, que a Uniswap poderia, digamos assim, apanhar ou reduzir esta gap em relação à Coinbase. Porque repara aqui a João Diogo, cheira-me é que, imagina, não estou a dizer que isto é mau, é normalíssimo, não é? Todos nós temos tipo, as nossas próprias perspectivas e tendemos a apoiar mais a nossa visão. Mas cheira-me que essa notícia foi apoiada por uns fãs mesmo aguerridos da Uniswap. Não Não, achas? mas a notícia em si não fala assim muito da Uniswap. Eu tinha visto em vários vídeos de YouTubers a fazerem a ponte para a Uniswap. Porque a Ah, notícia em si não fala da Uniswap. A notícia em si é mesmo só explicar os detalhes e pronto, já anunciar que a Coinbase vai ser listada na Nasdaq no dia 14 de abril. Aí eu pensava que tinha que mesmo a notícia mencionava isso, e por isso é que eu estava um bocado como o Afonso, um bocado Não, não. confuso, tipo, o que é que eles queriam exatamente dizer, mas pronto, assim já faz mais sentido. Não, isto foi tipo a Mas assim malta que aposto que os depois. youtubers são fãs da Uniswap. Exatamente. Foi a malta que depois de ver a Pois. notícia começou a fazer estas associações. Prontos. No meu Sim, caso, imagina, são. pá, eu acho que faz sentido. Eu acho que faz sentido. Não digo que a Coinbase vai ser ultrapassada pela Uniswap, mas talvez que esta gap vá ser reduzida um bocadinho no futuro. Acredito. Não, eu acho que faz todo sentido fazer essa comparação. E Eu estou aqui só a acho que ver. também. Diz. Conclui, conclui. Não, eu só ia dizer que, tipo, que às vezes é importante ver tipo, quem é que diz o quê, estás a ver? Porque, obviamente, que fãs da Uniswap acham que a Uniswap é o futuro do mundo e provavelmente é tipo, devia ser o único banco que existe, mas ainda assim, estás a ver? Então é só um bocado tentar perceber até que ponto é que essas coisas podem ou não realmente concretizar-se. Apesar de eu também achar que é uma boa solução. Mas repara, queria só acrescentar aqui uma coisa bastante importante, que é a palavra-chave é mesmo controle, quando estamos a falar de descentralização. As pessoas realmente querem sentir que têm o controle e não que estão a ser controladas. E tu podes ter isto de duas formas, que é tu dás à pessoa a perspectiva que ela tem o controle, mas a pessoa não tem o controle. Ou, é tal a corrida dos ratos, ou tu realmente tens o controle total, que é o caso aqui na Uniswap, tu tens o controle total. E as pessoas sabem que têm o controle total. Para o bem e para o mal. Exato, exato. Não sei se já leram, pá, isto é um assunto um bocadinho à parte, mas é sobre controle. Numa das distopias mais famosas do século XX, que é O Admirável Mundo Novo, o autor, o Aldous, ele afirma que a ditadura que vai ter mais sucesso é aquela que a população gosta de ser controlada. É tipo, em nome da justiça e da igualdade, por favor, tirem-me a liberdade de eu fazer o que é que seja. Mano, mas isso vai Tirem-me o de encontro dinheiro, àquilo que tirem-me eu os referi direitos, anterior. prendam-me em casa. Hã? Estava a dizer que isso vai de encontro àquilo que tínhamos dito anteriormente, que a malta que é mais inculta, digamos assim, nem se apercebe que não tem o controle. Exato, exatamente. Eu acho que não é só a malta, tipo, menos inculta. Tipo, eu acho que é uma questão de consciência, espírito crítico para perceber que às vezes nós deixamos envolver. Tipo, eu acho que qualquer pessoa inteligente também, por vezes, se deixa envolver Eu em acho que não vai cenas ter. que.
Eu acho que não é assim tão linear como tu dizes. Não estou a dizer que é linear. Porque imagina, se não te mostrarem que há outras formas, tu vais sempre acreditar que aquela que te mostram que é a única forma. Exato, exato. É, isso também é verdade. Exato, exatamente. É isso. Portanto, torna-se um bocado um looping, não é? Tu vais só ver aquilo e nunca vais sair dali. Não, é a corrida dos ratos. Yeah. Isso é literalmente a corrida dos ratos. 9 to 5. Mano, eu vou-te oferecer um rato no, nos teus anos. Uma spinning wheel. Por acaso estava a ver um vídeo ontem que falava do Universal... Bem, não me lembro da sigla, mas era de género. Um fundo que dava às pessoas um X por mês. Por exemplo, $1,000 por mês. Todas as pessoas recebiam $1,000 por mês. Pá, é um fundo, teoricamente, para ajudar os desfavorecidos. E falava... O vídeo em si era mais a pensar no que é que seria se todas as pessoas recebessem o suficiente para sobreviverem. Ou seja, não precisavam de trabalhar. Se iam continuar a trabalhar... Espera. Se iam continuar a trabalhar, se iam estudar, se iam, tipo, gastar o dinheiro em entretenimento, a lazer... Pronto, o vídeo falava disso. Atualmente existem fundos que ajudam realmente pessoas que estão desempregadas a não morrerem à fome, não é? Enquanto depois, se calhar, há uma pessoa que até está a trabalhar, não recebe esses fundos, mas depois acaba mais ou menos na mesma situação. Mas eles estavam, ok, se toda a gente recebesse a mesma quantidade de dinheiro base por mês para poder pagar a casa, compras, etc., o que é que ia acontecer? E concluíram que ainda não há estudos suficientes, nem há uma amostra grande o suficiente para sequer tirar conclusões, mas que há pessoas que não iam deixar de trabalhar. No estudo que tinham feito era de género, 30 e tal por cento das pessoas adoram o seu trabalho, e não pensei em sair. 60 e tal por cento das pessoas apenas está fisicamente presente no trabalho. Mas já, tipo, eles não sabiam bem a conclusão que seria se realmente distribuísse tal quantia de dinheiro. Mas é sempre um assunto interessante pensar que é, saías do teu emprego, continuavas a trabalhar para ganhar um extra, para aumentar a tua vida. E o que é que farias? Tipo, a falar em termos de população. Mas deixa-me só acrescentar, porque isso é Universal Basic Income, certo? É isso, UBI. Mas sabes que isso é uma cena que eles querem levar para a frente. A ideia é que depois, tipo, imagina, obviamente que isto é uma ideia tipo socialista, né? Tipo, distribuir riqueza vinda de pronto, vamos fingir que é do É céu. por exato, que é quem é que vai também estar a pagar isso, não é? É tipo, boa ideia. E depois o problema é que eu já tive uma discussão com malta que defende estas ideias, e a ideia tipo propagada por eles é: ok, se tu deres tipo, desculpem dizer o tipo, se tu deres às pessoas as condições mínimas para elas viverem com qualidade de vida, elas aí vão trabalhar naquilo que elas gostam. E eu virei para ele e eu disse-lhe: sim, algumas pessoas eu penso que isso irá acontecer, mas por norma essas já são as pessoas que também já o fazem, certo? Porque hoje o mundo é mais ou menos livre e sim, às vezes somos um pouco empurrados para fazer coisas que não gostamos assim tanto, mas também tu não consegues ter uma população produtiva se não obrigares as pessoas em algo que realmente lhes custa, não é? Basicamente é ter, pá, as mínimas condições de vida. Basicamente é ameaçares que não vão ter dinheiro para comer e os filhos para comer, elas não irão trabalhar. E a questão é como é que tu vais lidar com essas pessoas, porque agora tu estás a dar-lhes a hipótese de elas nunca trabalharem. E se tu vires, tipo, a estatística, tipo, a evidência, é que existe uma grande parte da população que vai exatamente escolher isso. E tu estás a teorizar que essas pessoas, por agora terem condições para viver e fazer aquilo que bem lhes apetece, vão de repente dizer: ah, não, deixa-me ser produtivo para a sociedade, porque eu agora tenho a mente livre para o fazer. E tipo,
boa sorte. Isto de certa forma já acontece hoje com o suicídio e desemprego. Há pessoas, eu sei de várias pessoas, que trabalham um ano e meio, o que é, depois despedem-se do próprio trabalho só para irem receber do fundo de desemprego, para não terem que trabalhar. Mas é isso, mas é uma ideia utópica infantil de que achas que se toda a gente tiver dinheiro para comer, sobreviver, fazer algumas coisas básicas, as pessoas vão tipo, escolher trabalhar. Não vão escolher trabalhar, porque a maior parte das pessoas pá, não tem ambição, não tem objetivos. É a natureza humana. Tipo, tu achas que a natureza humana vai mudar ao longo, né, de uma população inteira? Não irá acontecer. É como o Afonso estava a dizer, cara, 30% vão continuar a trabalhar. Deixa-me só acrescentar aqui uma coisa. Repara, há pessoas que trabalham já há muito tempo que se pararem de trabalhar, pararem de morrer para essas pessoas. No entanto, há outras pessoas que se forem começar a trabalhar, não têm essa motivação, logo não têm esse ritmo, logo, por sua vez, não vão ter essa vontade de trabalhar e essa necessidade. Eu vejo isso completamente, por exemplo, no meu pai, e consegues ver isso em muitos idosos, do género. Diz já aquela pessoa para parar de trabalhar. É melhor o teu pai não ouvir, repara, o podcast. Mas eu concordo contigo. Deixa-me só acabar, que é, essas pessoas, quando param de trabalhar, meu, a vida delas, tipo, é uma grande volta para elas. É quase como se elas precisassem daquele trabalho para manterem a cabeça com alguma ocupação. Vou só dar aqui mais um exemplo rápido, que é uma funcionária lá na minha universidade, tem 90 e tal anos. Ela obviamente já está desempregada, mas tipo, vai lá ajudar e limpar casas de banho e cenas assim, porque ela sozinha em casa já estava morta. Não tem ocupação, não tem nada que lhe faça ter vontade de viver. Então, essas pessoas têm muitos anos de trabalho, quando param de repente é um grande choque. E então têm que Isso, continuar a ser ativas. Deixa-me só dizer uma cena, laptop. Diz. É, tipo, concordo perfeitamente. E até num estudo também realizado, um emprego bastante apelativo, ou seja, um emprego naquele que curtes trabalhar, nem é muito aquilo que fazes, é mais as pessoas com quem trabalhas. Eles falavam isso também nesse vídeo, que é. Muitas pessoas que já trabalham, já têm amigos no trabalho, já têm relações no trabalho, etc., não estão dispostas ou a deixar de trabalhar ou a mudar de empresa, porque não é tanto aquilo que fazem, mas é mesmo com quem trabalham. E isso sente-se realmente mais nas camadas tipo 30 e tais para cima, etc. Diz aí. O que eu ia acrescentar, agora não tinha muito linha de seguimento com o que estavas a dizer, mas eu às vezes perco uma, já me perdi várias vezes a pensar que é, quando eu vos conheci, nós tínhamos muito aquela cena de trabalhar, tipo, é mau, e tipo, imagina, os 5% fazem com que os 95% trabalhem e isso é bem mau e as pessoas vão fugir disso. Mas a cena é que para uma população, não estamos a falar para algum número pequeno de pessoas, mas para uma população, tu tens que obrigar as pessoas a trabalhar. Tipo, o sistema. Imagina, se tivesse um sistema que tu achas que agora é idealista e liberal, no sentido de que, olha, vocês podem optar por trabalhar ou não. Tu ias ter uma sociedade extremamente não produtiva e provavelmente, tipo, extremamente mil vezes mais caótica do que a atual. Então, tipo, fazeres com que as pessoas trabalhem para sobreviver não é uma ideia assim tão má, mesmo. Por um lado é um pouco do género, podíamos fazer melhor, podíamos realmente dar às pessoas um bocadinho mais de liberdade e não fazer com que elas lutem para ter comida na mesa, mas por outro lado é do género, se não for dessa forma, tu não irás ter uma sociedade que produz. Imagina, quem é que quer ser tipo mulher a dias ou ser um empregado de um bar qualquer ou de um restaurante quando tipo isso é visto pela sociedade como um trabalho. Meu, nem precisas ir tão bom, tipo, quem é que quer trabalhar nas Trabalhar obras ou tipo, tipo lixo, tipo esgotos? e todos esses trabalhos, e isso eu perco-me a pensar, todos esses trabalhos são super importantes, não? Tipo, super importantes. E a verdade é que esses trabalhos precisam de ser feitos. E se não fosse pela necessidade das pessoas sobreviverem, esses trabalhos deixavam de existir, porque ninguém no seu perfeito juízo vai escolher um trabalho onde quer tipo mexer no lixo ou está tipo cheio de gordura no McDonald's ou tipo quer arriscar a vida, porque tipo há trabalhos que arriscam a vida.
E portanto, vai, sei lá, é... Não, yeah, isso é um ponto, porque, por exemplo, semanalmente está sempre malta aqui a cortar a relva ao pé da minha casa. Outro ponto é, se as pessoas recebessem esse dinheiro, por um lado, elas também iam estar a gastar mais. Não é gastar mais, mas é, iam ter que gastar o dinheiro. Então, iam surgir também oportunidades para mentes criativas conseguirem capitalizar uma percentagem de mercado. Por exemplo, se as pessoas realmente recebessem 1000, se calhar iam começar a gastar mais em roupa. Então, a abrir tipo uma loja de roupa mais criativa. Estão a ver? Tipo, não é, a ideia de recebes um dinheiro, então já não vai haver empreendedorismo, também acho que é falsa. Tipo, pode continuar a existir empreendedorismo mesmo que a gente receba dinheiro. Certo, mas a pouco e pouco, mano, vais acabar por destruir um pouco essa iniciativa, essa força de vontade. Porque imagina, a ideia disto é dar um basic income a toda a gente, não é? Tipo, a pessoas tipo, passam do limiar da pobreza. Porque aí eu concordo, já, ok? Tens que lhes dar uma oportunidade para essas pessoas, famílias, se erguerem, certo? Ok, tudo bem. Agora, vais dar a toda a gente, pronto, se calhar não vais dar à parte rica, não sei qual é tipo coisa, mas vais dar a toda a gente. E depois, como é que tu vais arranjar esse dinheiro? Tu vais ter que, tipo, tirar de alguém. Isso é o mais do que óbvio. A não ser que comeces a imprimir internamente, acho que não é essa a ideia, tu vais ter que, tipo, criar impostos Sim, super yeah. fortes por quem tem. Certo? Agora imagina. Deixa ver. Se eu não fizer um cu, eu ganho dinheiro. Para que é que eu vou? Levar o risco? Levar tipo com tanta pressão e tipo, tanto trabalho e arriscar tipo. Bem, agora não preciso sequer de arriscar, porque agora já posso. Já tenho o minimal wage income. Mas não sei, tipo, parece um bocado contraprodutivo contra o tipo o empreendedorismo. Se bem que existe o ponto forte que agora já não preciso de arriscar tanto. Já tenho aquela margem. Mas, pá, não sei. Uma cena que eu pensei, isto vai ser um bocado mudar de tema, não sei se alguém quer acrescentar alguma coisa neste tema, Salles ou João Diogo. Não, Não, acho que não há tínhamos mais que nada a escutar um acrescentar. bocado. Não, é muito longo e se calhar para outro podcast. Mas pronto, uma cena que eu penso às vezes, e também podemos discutir aqui, é de género. Nós crescemos um bocado no ambiente e somos um bocado programados para pá. Tens de ter uma ideia brutal, tipo, tens de criar algo único que ainda não exista na sociedade. Estamos a ver, tipo, somos apelados a essa ideia de empreendedorismo é criares algo, acrescentares valor à sociedade, ficares reconhecido, etc. Mas eu, tipo, às vezes penso, por exemplo, uma empresa de elevadores. Quem fundou uma empresa de elevadores não pensa, não, já. Isto é mesmo um passo para a humanidade. É tipo, quem cria uma empresa de elevadores pensa, pá, a competição é fraca, o market share é apetitoso, acho que criando aqui uma empresa de elevadores consigo lucrar. Isto é às vezes algo que eu penso, não sei se também partilham deste pensamento. Sim, isso é tipo introdução à gestão 101. Não, mas é tipo, E tipo, para pelo menos só para tipo. eu pelo menos eu cresço com a ideia que se quer ser empreendedor ou dono de negócio tem que então ter uma ideia que vá mudar a sociedade. Quando se fosse assim não havia tipo empresas de elevador, empresas de alarmes. Acho que isso já não é bem um empreendedor, acho que isso já é mais um inventor. Um inventor é que é tipo a pessoa que inventa ideias e mete ideias na mesa super, tipo, pronto, Yeah, novas concordo. e. Concordo contigo, João. Um Agora, inventor, um empreendedor. inventor ou whatever. Isso é um inventor. Agora, um Ah, é, um empreendedor não. inovador, já. Agora, pode ou não ser um inovador, um inventor, pode ter uma ideia. Ou não, meu, pode ser uma cena bem simples. Tu podes agora. Tipo, pegar numa empresa de criptomoedas, tipo, é só mais uma, mas pronto, vais adicionar alguma coisa de certeza tua. Mas, tipo, é uma coisa clássica, normal. E és bem-sucedido. E isso é ser empreendedor. Acho que estamos a crescer um bocado num ovo que
para seres um inovador ou tipo, um empreendedor, tens que acrescentar algo tipo, à humanidade. Tipo, cresces com exemplos como Elon Musk, estás a perceber? Quando, pronto, se calhar, por exemplo, eu nunca vi uma entrevista de um dono de uma empresa de elevadores. Vejo sempre entrevistas de gajos que é tipo, mudaram a Richard Branson, estás a perceber? É, mas acho que esse problema tipo, é um problema de hoje em dia do social media e tipo, da internet em geral, que é, antigamente tu comparavas-te com os teus vizinhos, não é? Os teus vizinhos, tipo, vivias numa aldeia em que se conheciam praticamente todos e eram tipo, algumas centenas. E quando tu eras bom numa coisa, tu eras tipo o melhor ou dos melhores na aldeia, certo? Hoje em dia, a tua aldeia, os teus vizinhos, é tipo o mundo inteiro. Yeah. Então, o teu problema é do género. Tu estás-te a comparar, man, não só com os melhores dos melhores e com pessoas que têm, man, tu fores ver tipo o gajo da Amazon, man, o gajo tem o quê? 60 anos, o Bezos? Man, o gajo começou a Amazon em quê? Devia ser na idade dos meus avós, meu. Yeah. Eu estou um bocado a brincar, mas tipo, yeah, tipo, os meus pais nem sequer eram nascidos, quase. Estou a brincar, eles eram putos ainda. Percebes o que eu quero dizer? É tipo, tu não podes comparar as pessoas mais, as mentes mais idealistas para aquilo que acabaram por encontrar o seu caminho, com tipo décadas ou tipo anos e anos de experiência e trabalho tipo duro, realmente duro, e comparaste tipo contigo, é do género, é um tiro no pé, meu. Tu nunca irás começar nada se tiveste a comparar com outras pessoas. Meu, mas quando tu vais buscar o exemplo do Musk e do Bezos, epá, esquece, isso é um patamar mesmo. Sim, sim. É quase inexplicável, meu, para chegares onde eles chegaram, para ter as ideias inovadoras que eles têm. Yeah. É uma ética de trabalho e é uma coisa incrível. Não, é incrível. Tipo, tu nunca terias nada da vida, meu. Tu tinhas que ter a ideia, tu tinhas que ter o QI, tu tinhas que ter a ética de trabalho, tu tinhas que ter a força de vontade. É isso, é tudo. Tu dedicavas a tua vida para aquilo. A network. E a maioria desses que estão agora com esse sucesso também deve-se muito à network deles. Eu, deixa-me só dizer aqui uma cena que é, eu vi isto no podcast do Pedro Hipólito, não sei se vocês conhecem. Acho que o Rui falou disso no outro dia. Yeah. Mas pronto, não sei se foi o mesmo episódio, acho que não. Em que o gajo basicamente estava a falar do Musk e do Bezos, essa malta mesmo incrível, que inventou cenas incríveis, e o que ele dizia é do género: essa malta não era tipo aquele gajo baldas na escola, essa malta foi para as melhores universidades, as melhores escolas, sacrificou as noitadas, sacrificou ter as melhores namoradas, as mais bonitas, etc. Sacrificaram tipo tudo, a ética de trabalho incrível, enquanto os outros talvez, colegas, etc., preferiram ser à noite, ir para os copos, ter as melhores namoradas, etc. Mas a perspectiva que ele depois tentou adicionar é que no long run, estás a ver, quem fica a ganhar são aqueles que investem mais cedo, não apenas na educação, não apenas investir, mas também trabalhar para isso, trabalhar para o teu futuro. E então, só para acabar, é isso que eu ia dizer, que é, os empreendedores são bué do género, sacrificar o agora para ganhar depois. E basicamente é essa a definição de empreendedor, sacrificas agora para ganhar depois, investes agora para ganhar depois. Não, eu por acaso ia dizer que, imagina, os empreendedores aí, a malta vende bué, tipo, o Gates e o Zuckerberg e o Musk, tipo, não tiraram nenhum curso, mas tipo, é como tu estavas a dizer que é, man, yeah, eles podem não ter tipo, terminado o curso, mas eles estavam, tipo, eles eram os gajos mais inteligentes, tipo, nas melhores faculdades, nos cursos mais fodidos que existem, portanto, tipo, boa sorte, hein? E, por exemplo, eles eram muito brilhantes. O Bill Gates, antes de ir para a faculdade, já ia com 10 mil horas de programação num computador do secundário. Tipo. São esse tipo de nerds. Tipo, é aquela cena das 10 mil horas, estás a ver? Tipo... Yeah. O mito das 10 mil horas. O gajo já ia tipo. Pronto, não é aqui desacreditar o sucesso do Bill Gates com base nisto, mas obviamente que ajuda quando tu já vais para o mundo de trabalho com uma bagagem incrível de horas de programação. Claro. E às vezes é essas vantagens que acabam por fazer a diferença.
Depois há muitos fatores, não é? Mas yeah, tipo, vou ver se começo a ver mais entrevistas de malta, tipo, que criaram uma nova empresa de alarmes e estão a ter sucesso. Mas é que o problema é que a maior parte da malta não vê isso tudo, não vê o que vai por trás, entendes? Hoje em dia tu queres saber do melhor dos melhores. Mas também, digo-te, a maior parte da malta não tem, ou se calhar não quer ter, essa ética. Querem ter a vida, mas não querem ter o trabalho. Na biografia do Elon Musk houve uma altura que ele estava à procura de um novo engenheiro e o requisito era solteiro sem filhos. Tipo, ele só estava à procura de malta... Para estar para a guerra. Não, mas é tipo... Yeah. Alguém que se conseguisse dedicar ao trabalho 14 a 16 horas por dia. Ele precisava de um engenheiro assim. Então, yeah, só estava a ver perfis de solteiro sem filhos. Porque ele também o é, entendes? Portanto... Pá, ele na verdade casou-se várias vezes e tem 5 filhos. Ele era. Ele era filho. Claro. É filho. Agora, se calhar não é o pai mais dedicado, obviamente. Mas pronto. Mas e a malta? Temos aqui mais um episódio, desviámos aqui um pouco se calhar do tema das criptos, mas acho que partilhámos aqui muito valor também, tanto do UBI como aqui o que é ser inovador ou ser empreendedor. Não sei se mais alguém quer acrescentar algo. Ficamos por aqui. Mais nada, malta. Ficamos por aqui. Excelente episódio. Espero que tenham retirado valor. Peace.